Olá, meu irmão, olá, minha irmã, paz e bem, palavras de vida e salvação. Hoje, dia 21 de novembro, quinta-feira, memória da apresentação da bem-aventurada Virgem Maria. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. Evangelho de Nosso Senhor Jesus Cristo, segundo Mateus. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, enquanto Jesus estava falando às multidões, e sua mãe e seus irmãos ficaram do lado de fora, procurando falar com ele, alguém disse a Jesus: "Olha, tua mãe e teus irmãos estão aí fora e querem falar contigo." Jesus perguntou àquele que tinha falado: "Quem é minha mãe e quem são meus irmãos?" E estendendo a mão para os discípulos, Jesus disse: "Eis minha mãe e meus irmãos, pois todo aquele que faz a vontade do meu Pai que está nos céus, este é meu irmão, minha irmã e minha mãe." Palavra da salvação, glória a vós, Senhor. Meu irmão, minha irmã, neste dia 21 de novembro fazemos memória da apresentação de Nossa Senhora. Com a sua apresentação a Deus, somos convidados a rever como nós nos apresentamos a Ele e quais são as ações que nos tornam apresentáveis a Deus. Essa é uma festa bastante importante entre os católicos do Oriente, onde é celebrada desde o século VI. Entre nós católicos do Ocidente, ela chegou por volta do século XIV e destaca a entrega de Maria a Deus, para que Ele fizesse nela a sua vontade. No Evangelho que ouvimos, Maria se apresenta diante de Jesus, e sua apresentação mostra que a norma fundamental para estar diante dele e ser reconhecido como parte de sua família é fazer a vontade de Deus. Na oração do Pai Nosso, pedimos que seja feita a vontade de Deus, assim na terra como no céu. Maria nos deu o exemplo, ela permitiu que Deus fizesse nela a sua vontade. Meu irmão, minha irmã, Jesus é muito claro no Evangelho: "Pois todo aquele que faz a vontade do meu Pai que está nos céus, esse é meu irmão, minha irmã e minha mãe." Sem fazer a vontade de Deus, não nos é possível fazer parte da família de Jesus. Por isso Maria disse: "Eis aqui a serva do Senhor, faça-se em mim segundo a vossa vontade." Que a apresentação de Nossa Senhora nos sirva de exemplo para que possamos renovar todos os dias o nosso compromisso de permitir que Deus faça em nós a sua vontade, que a sua palavra se torne vida em nossa vida. Em louvor de Cristo. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Amém. O Senhor nos abençoe e nos guarde. Ele nos mostra sua face e se compadeça de nós. Volte para nós o seu olhar e nos dê a sua paz. O Senhor nos abençoe, Ele que é Pai e Filho e Espírito Santo. Amém. Um abraço, fique com Deus, paz e bem.